Boa tarde, senhores. Estamos em Limeira. Ó. Cabeça. Vontade. Com saudade pra estrada. Viemos aqui, tá ali coisa, um churrasquinho. Ó, o novo proprietário. Certo? E aí, vamos fazer uma carninha, não é mesmo? Olha lá. Já está triscando no fogo. Legal? Vou filmar daqui pra cá. Vou filmar daqui pra Campinas à noite. Vou ver se fica legal. E me matar a saudade da cabeça, ó. Legal. Vambora, vamos pro churrasco, eu tô com fome. Até. Falou, senhor. Tchau. Daqui a pouco eu proseio com você lá. Muito bem, senhores. Estamos saindo de Limeira. Estamos indo para Campinas. Tomara que fique legal o filme, o áudio e que a gente se divirta um pouquinho nessas estradas, porque eu acho que vai ficar muito legal. Então, como eu sempre filmo de lá pra cá, hoje eu resolvi filmar daqui pra lá. A noite está agradável, provavelmente não teremos chuva. E vamos se divertir. Vou chegando. Vou passar no posto do seu guarda agora, hein? Tomara que esteja tudo certo. Afinal de contas, viemos bem até aqui. Ia ser sacanagem os caras parar a gente, né? Tá liberado. É tudo nosso. Agora aqui no Graal. Tomar um cafezinho pertinho para relaxar. Paradinha aqui no Graal da Bandeirantes. Tomar um cafezinho, esticar as pernas. E vamos continuar a estradinha para Campinas. Primeiro vídeo de 2012
Mulher, Gato voltando de Limeira para Campinas. Vambora, vamos pra estrada, man. Estamos entrando em Campinas, povos. O passeio foi legal. O churrasquinho também. O rapaz errou a entrada e me deu um sustinho de leve. Porra, meu. Tem mais luz alta pra colocar aí não, filho? Fala sério. Nós já estamos chegando na Batcaverna, onde Sésamo continua de férias. Aliás, Sésamo foi despedido. Sésamo foi demitido por ausência contínua no trabalho sem justificativa. Foi obrigado a tomar atitudes drásticas. Ou seja, demiti. Agora eu abro na chave. Né? Estamos chegando na Batcaverna. Que beleza!
Aê, galerinha, povos, primeiro filme de 2012 com a Mulher Gato. Ai, que beleza. Então foi mais ou menos assim, fomos, voltemos, estamos aqui, chegamos e tal e coisa e tal. Eu demiti o Sésamo porque sempre que eu precisava dele ele não estava. Então, tá meio escuro aí, gente. Já vou mostrar para vocês o farol da Mulher Gato. Olha lá, iluminando tudo. Shelto. Foi isso. Acabamos o nosso passeio. Um pouquinho de luz alta para vocês, para iluminar bem 2012. Um abraço. Boas estradas sempre. Vambora.